Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu sou a Jo, criadora desse canal, e hoje vamos fazer um vídeo diferente aí. Eu vou fazer uma colheita das mudinhas que eu tenho aqui no jardim, nas minhas plantas, né? E também vou estar tirando as hastes florais, que vocês já sabem que eu gosto de tirar bem antes dela até dar flor, para não tirar a força da planta mãe, né? Para estar preservando a planta mãe. E vamos lá comigo, ó. Quanta muda aí! Essa aqui é a minha Echeveria laurence, vou tirar todas as mudinhas dela. Ela é dupla, né? Tem duas cabeças. Vamos tirar as mudinhas e também fazer uma limpeza nas folhas secas dela. Linda essa planta. Essa aqui também vamos tirar as hastes dela. Eu acredito que é uma híbrida, porque eu não achei a identificação dela. Ela tem umas listrinhas nas folhas. É muito linda essa planta. Aquelas hastes florais que vocês estão vendo lá atrás, já tá fora da planta, tá no chão para terminar de florir. E essa aqui, olha só como ela é dura para cortar. Muito grossa. Mas aí, ó, saiu. Quanta folhinha, ó, pra ir pro berçário. Essa aqui que eu vou cortar agora, olha só, tá cheinha de piolho na florzinha já, ó. Cheia. Essa fofura aqui tá linda, a chocolate. Vocês vão ver melhor no meu segundo tour pelo meu jardim. Eu vou mostrar mais detalhado as minhas plantas. A ranaicada, olha quanta folhinha também nasce floral. Essa é nova na coleção, quase não tem folhinhas na haste. Essa aqui também tá cheia de piolho, ó, na florzinha dela. Deu duas hastes grandes, vamos tirar aí. Essa aqui, pessoal, hoje eu assisti no vídeo da Nádia, do canal Celebrando Verde, eu fui aprender a identificação correta dela. Sempre chamei ela de Mauna-Loa. Mas hoje, no vídeo da Nádia, ela explica a diferença da Mauna-Loa para Mona Lisa. E eu vou dar uma olhada na minha, ela é uma Mona Lisa, pela identificação que eu aprendi aí com a Nádia, do canal Celebrando Verde, é uma Mona Lisa. Então não é uma Mauna-Loa, não. Essa aqui também nem tem folhinhas quase, mas vamos tirar fora, vamos limpar. Essa também é nova na coleção, muito linda. Essa carne color aí, nossa, né? Muita folhinha para ir pro berçário, ela brota muito bem. Aonde se cai uma folhinha da muda. A capitela, tirar tudo aqui. Essa aqui também, a Topsy Turvy, duas hastes florais, vamos tirar. E essa aqui é duas muda. Essa aqui é uma planta também nova na coleção, eu também acho que é uma híbrida. Porque também não consegui achar a identificação dela. Pedi para algumas amigas, mas não consegui. Folhinha seca, vamos tirar também. Esse aqui só vou fazer uma limpeza por cima, porque esse aqui pega por estaca, né? As florzinhas dele eu sempre tiro. Da crássula também, ó. Perforata, vou tirar. E é isso, pessoal. Olha só. Vamos tirar bem aqui. Quanta haste floral deu. Meus amores, aqui o resultado da nossa colheita de hoje. Algumas eu não mostrei, eu tirando para não ficar muito grande o vídeo. Ali está a Debbie, com várias mudinhas. Minha laurence, a Topsy Turvy aqui deu várias mudinhas. Aqui estão as folhinhas, né? Deu várias folhinhas. A croma. Isso aqui já era algumas folhinhas que tava lá brotando. Eu trouxe para pôr nos vasos. E aqui as hastes florais, ó. Várias hastes florais. Já coloquei aqui nessa floreira. Nós vamos estar acompanhando junto o desenvolvimento dessas hastes florais e dessas folhinhas aí. Quero estar mostrando para vocês. Para nós ver quantas vão dar certo, né? Eu creio que a maioria vai dar certo, né? Algumas vão apodrecer, algumas vão secar, mas geralmente a maioria dá certo. E vou explicar um pouquinho para vocês como que eu faço com as hastes florais. Cada um tem um jeitinho aí, né, de trabalhar com a brotação das hastes florais, mas eu vou estar explicando para vocês como que eu uso fazer. Vou mostrar através dessa haste aqui que eu já cortei. Essa haste floral aqui, pessoal, o objetivo dela era que ela terminasse de florir. Por isso que eu deixei ela inteira assim e sem nenhuma folhinha, estão vendo? Não tem nenhuma folhinha. Mas isso é para que ela continue florindo. Quando você quer que ela dê raiz e que ela dê brotação, dê mudinha no caso, brotinhos, mudinhas. Você tem que cortar ela bem aqui, onde eu vou mostrar para vocês, ó. Bem onde começa a floração, você tem que cortar fora, descartar essa parte de cima e usar essa parte de baixo aqui para pôr tipo num berçário, né?
Só que tem que deixar assim, ó, pessoal, com folhinhas. Quando é para brotação, para mudinha, tem que deixar com folhinhas. Como essa aqui, ó, que já é de algumas semanas. Ó, eu trouxe aqui para mostrar para vocês. Já enraizou. Não começou a dar brotinho ainda, mas já tá enraizado, ó. Deixei com folhinhas. Pode ser duas folhinhas, três folhinhas, quantas vocês quiserem, tá? Mas tem que deixar alguma folhinha para que ela imita a raiz e dê brotinhos, né? Dê mudinhas, tá? Se você tirar todas as folhinhas, geralmente não vai dar certo, tá? Essa haste ali, como vocês viram, eu tirei todas as folhinhas porque eu queria que ela continuasse florindo. Então, se você quer que dê mudinha, você descarta a parte das flores e usa essa parte de baixo aqui, mas com as folhas, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham entendido. Se não entenderam, me pedem aí nos comentários que eu faço um outro vídeo e explico para vocês. Mas eu acho que deu para entender, né? E agora vamos falar um pouquinho dos nossos berçários. Eu tenho várias formas de fazer berçário. Só nesse pratinho aqui, ó, eu tenho folhinhas fincadas ali, ó, no substrato, folhinhas soltas aí, ó. E todas elas vai dar certo, todas elas vão brotar. Vou mostrar para vocês esse talinho seco que tá aqui, ó. No cantinho, peraí. Aqui, ó. Esse talinho aqui parece que tá morto, né, pessoal? Mas olha ali, ó. Tá vendo esse pontinho rosa? Deixa eu ver se consigo focar. Ali, ó. Tá saindo um brotinho. Era simplesmente só um talinho, ó. Não tinha nenhuma folhinha. E eu enterrei ele ali e ele tá brotando. Então não joga fora, não descarta. Deixa lá. Deixa fincadinho lá qualquer vaso que você tenha que ele pode brotar, tá? Aqui, ó, todas essas folhinhas fincadinhas e aqui todas elas só solta em cima do prato, ó. Não, não tem nada enterrado aqui, ó, tá só solta. E essa aqui, por exemplo, ó, já tá enraizada, nem se mexe, ó, tá bem enraizada no substrato e era só uma folhinha solta. Olha, várias brotadas. Essa aqui, ó, deu duas mudinhas. A folhinha já secou e olha quanta raiz ela deu. Vou virar aqui para vocês verem. Olha quanta raiz. E era só uma folhinha solta ali. Então, pessoal, o berçário tem várias formas. Aqui, ó, também tudo solta. E aqui, pessoal, olha só. Eu só não coloquei na caixinha de ovo, ó. Mas é a mesma técnica que o pessoal coloca de pezinho na caixinha de ovo, ó. Eu deixei eles soltos aqui nesse prato. Todas essas folhinhas soltas. E olha aí, ó. Todas elas praticamente já enraizaram, ó. Bastante raiz. Quando tá assim, se você quiser, já dá pra plantar, né? Mas dá certo também. Então, pessoal, a suculenta é uma flor, uma plantinha muito fácil de propagação, né? Então, você vai testando aí, né? Você coloca no substrato. Se der certo, você continua, coloca soltinha. Eu faço de várias formas e todas dão certo, graças a Deus. Tá bom, meus amores? Eu queria só estar passando um pouquinho para vocês e como eu faço aqui. Nós vamos estar acompanhando junto, como eu já falei, o desenvolvimento dessas hastes florais. As folhinhas também a gente vai estar acompanhando tudo o desenvolvimento delas. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou do conteúdo, deixa seu joinha aí. Quem não é inscrito no canal e queira estar se inscrevendo, seja muito bem-vindo. Deixa eu mostrar para vocês aqui a minha goiabinha, ó. Lembra? Que tem um vídeo aí no canal quando eu tirei as mudinhas da goiabinha. Então, eu também plantei aqui nessa floreira. Ainda não reguei, faz quase uma semana. E elas estão aqui, ó. Eu também vou acompanhar com vocês o desenvolvimento. As hastes florais, ó, da mesma forma. Deixei as folhinhas. E vamos acompanhando junto também o desenvolvimento delas. Tá bom, meus amores? Então, tá. Espero que vocês tenham gostado. Como eu já falei, qualquer dúvida deixa aí nos comentários. Beijo no coração de vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.